Vanguarda Feminino. Ele que representa a equipe da Auto Time, lutando na categoria meio pesado. Senhoras e senhores, recebam o Washington! E no campanha azul, ele é representante da equipe Cinebria Team barra Shock Fight, também na categoria meio pesado. Senhoras e senhores, recebam Henrique Rocha Humana! Central Benson de Queijo. Yeah.
sai daí, movimento! Sai daí! Final! E o vencedor por 2-1, o Washington! Seu adversário não foi fácil, uma paz com envergadura maior que a sua. O cara não é bobo, bom no Muay Thai. E aí, o que você achou da luta? O que você tem a dizer? E foi uma honra enfrentar um cara duro como o Henrique. Fez valer cada segundo do meu treino. Cada dia que eu tive que dormir mais cedo, que eu tive que manter a dieta, que eu tive que baixar a peso. E é isso que é importante, ter caras assim, poder valorizar o nosso esporte. Porque fazer uma luta técnica, dura, foi pra mim uma honra. Hoje minha primeira luta profissional, e com a paz de Deus vai ter muitas aí pra frente. Senhoras e senhores, Washington Luiz! Henrique, você viu?